Nada, qualquer coisa eu estou no zap. Pede para alguém me chamar. Tá bom, querido. Obrigada. Nada, tchau, tchau. Oi, gente, boa noite para todos e todas. Agradeço, né, a oportunidade de estar aqui com você, substituindo a minha querida amiga Júlia. É, vocês estão escutando bem? Tá tudo ok? Qualquer coisa. Sim, tá tudo ok. É, coisa também, dúvidas, comentários, vão colocando no chat aí, que no final a gente vai separar um tempinho para você poder conversando, tá? É, eu sou a Flávia. Eu sou o Eric. É, nós somos professores, né? Somos um casal de professores de arte. E hoje a gente separou uma conversa que vai permear vários artistas, assim, da história da arte, de vários tempos aí, até monumentos culturais, assim. É, e aí, para nessa narrativa que já a gente começou. Editou, vai te dar, não? Aqui, já começou. É, nessa narrativa que a gente montou, ela vai ter essa linearidade do clipe do Gabriel Pensador, que chama, é um novo clipe que ele fez, assim, nessa, tem pouco tempo, na quarentena mesmo, ele lançou esse clipe, que fala de uma letra, que fala desse contexto, né, que a gente está vivendo, um cenário de pandemia. Ele usa como narrativa visual desse videoclipe dele, da música A Cura Tá no Coração, ele usa várias obras de arte. Então, uma coisa legal que eu vou pedir para vocês, eu vou deixar o link para vocês verem o clipe também. O clipe não vai ser possível a gente ver agora, que eu vou deixar, mas a gente tem pouco tempo para poder falar, mas após a aula. Esse vídeo está no YouTube, então eu quero que vocês vejam ele com o olhar do que a gente falou aqui na nossa aula, tá? Combinado? Então é isso. Eu vou falar um pouco, né, de algumas obras e como que a gente vai montar esse mote aí desse assunto, tá? Quer falar alguma coisa? Na introdução. Vocês estão conseguindo ver aí, gente, o slide que eu preparei? Sim. Sim? Então, sim. Sim. Pois é. Vocês conhecem o Gabriel Pensador? Já viram esse clipe que eu estou falando? Ou não conheceram ainda esse clipe? Ou já conhecem o Gabriel, mas não conhecem o clipe? Conheço o Gabriel, mas não conheço o Felipe. Legal. O Gabriel, ele é muito famoso, né? O Gabriel Pensador, ele tem, né, muitos anos de carreira aí. E com certeza devem ter escutado alguma música dele, né? Que ele tem muitas músicas famosas. Então, esse clipe, gente, falando da história do clipe, a gente fala um pouco para introduzir esse assunto usando o clipe, né? A gente fala da origem, né, dessa história de videoclipe, como ilustrar uma música, né? E aí eu coloquei aqui no PDF que foi nos anos 70 que os músicos começaram a produzir essas imagens, esses vídeos para apresentar a música, né? Então, fiz uma contextualização aqui nessa questão do videoclipe, né? Os videoclipes, eles possibilitam uma outra forma de experimentar a música, né? É como se a gente pudesse ver a gente pudesse ver o som, né? Que dá essa imagem para aquela musicalidade que a gente está escutando, né? Então, os artistas utilizam muito, né, até hoje, dessa plataforma, dessa linguagem que é o videoclipe. E aí o link vai estar também aqui na apresentação, o link para vocês copiarem, mas é só colocar no YouTube A Cura Tá no Coração do Gabriel Pensador, que vocês vão achar esse clipe lá, tá? E aí eu deixei a letra aqui também para vocês. Eu deixei a letra aqui para vocês também irem acompanhando, mas é uma letra que fala muito sobre esse momento que a gente está vivendo, né, de solidão, fala de saudade,
fala do, dessa questão do racismo, né, de inclusão. É uma letra que vale a pena vocês acompanharem junto à música, para vocês sentirem um pouco também, vendo as imagens e lendo a letra. A letra também vai estar no link do YouTube, na descrição do vídeo. Acho que vocês vão curtir. Uma dica para vocês acompanhando também a letra. E aí, basicamente, a letra fala que a cura está no coração, né? Desse sentimento de amor que a gente tem pelo outro e que a gente pode superar esse momento que a gente está passando por essa questão de empatia, né? De a gente se preocupar com as questões da coletividade, do social, das questões políticas que a gente está vivendo. E aí, gente, eu quero introduzir para vocês um conceito que a Julinha disse que vai falar muito com vocês, trabalhando com arte contemporânea, que é o termo das vanguardas, né? Nesse clipe, como eu falei para vocês, a narrativa, ela está muito vinculada de obras de arte famosas, né? Tipo assim, muitas... pinturas que a gente conhece lá das vanguardas europeias, né? E aí, eu queria falar, como eu vou falar de algumas obras daqui a pouco, eu queria introduzir o assunto das vanguardas. O que é uma vanguarda? O que você, né, pode chamar de vanguarda na arte? E aí, trazer o conceito para vocês, a vanguarda, ela vem do significado literal, né, de guarda avançada. É quem vai na frente de um exército, por exemplo. Então, a vanguarda, esse termo, ele é um sentido metafórico disso, né? Das pessoas que... Quem são as pessoas que vão na frente? São as pessoas que trabalham com coisas que antes não eram feitas, né? Então, são artistas que trabalham com inovação, pioneirismo, que são palavras que têm a ver com vanguarda. Então, sempre que vocês lerem ou escutarem o termo vanguarda, vocês lembrem aqui né, dessa questão de ser inovador, quebrar paradigmas, né, romper com aquilo que é clássico, né, aquilo que é muito comum e rotineiro. E aí alguns, né, algumas vanguardas que a gente fala na história da arte, assim, que vocês vão, né, que é importante vocês saberem para o Enem, que geralmente podem cair, né? Tem o Picasso com o cubismo, né? O Matisse com o cubismo, Monet com o impressionismo, Salvador Dalí no surrealismo. São alguns desses ismos aí que são movimentos vanguardas, que é importante, né, vocês saberem um pouquinho, mas eu vou deixar para vocês pesquisarem depois, identificarem, tá? É só para dar uma introdução aqui nesse termo que eu vou falar aqui por conta desses artistas que passam nesse clipe do Gabriel Pensador. E aí, eu vou deixar algumas perguntas para vocês, né, responderem depois que vocês virem o clipe. E depois da aula também. Que tipos de obras de arte podem ser vistas? Né? Quantas obras você consegue contar visualizando sem pausar? Qual obra que te chamou mais atenção? Né? Descreva um pouco dessa obra, como que essa obra... qual a mensagem que ela te transmite? Como que ela te afeta? Né? Qual a sensação que ela te provoca? E... usar a questão do pesquisador, né? A habilidade de stalker hoje em dia, que a gente fala, vou stalkear fulano. Vocês podem também usar essa habilidade para pesquisar. Quando a gente não sabe, né? Enfim, não sei quem, gostei daquela obra, mas não sei quem é. E aí vocês podem pesquisar aí no Google, né? E fazer essa pergunta. Essas perguntas aqui. Uma coisa que eu acho que é legal também a gente levar em conta, se a gente pegar, por exemplo, as últimas provas do Enem, todas as provas de arte, quase todas as questões, elas faziam um link com outros conteúdos que não eram só
desse contexto artístico, né? Então, todas dialogavam com outro tema que estava fora dali. E aí, eu acho que nesse aspecto o clipe é legal, porque ele fala exatamente disso, né? Que é a coisa da poesia, do texto, né? Numa parte literária, escrita, com uma parte imagética. Então, às vezes, o que o cara fala na música, o que o Gabriel Gastador fala na música, a gente vê uma imagem que talvez você não fizesse uma conexão tão rápida com aquele tipo de conteúdo que ele está falando, sabe? Se você não visse a imagem. Né? Então, isso que aparece nas perguntas aqui, quais são as obras que a gente consegue identificar. Então, tem muitas delas que a gente não vai lembrar o nome. Você vai falar, ah, já vi isso, mas eu não sei o nome, eu sei que é um artista. E tranquilo também. Mas aí, nesse despertar que você vai ver, que não sabe quem é, que entra a pesquisa de achar mesmo, né? Quem é aquele artista, tentar pensar um pouco mais sobre ele, assim. Desenvolver também a curiosidade, assim, né? Tipo, gostou de uma coisa? Vamos pesquisar, né? É interessante que isso que o Eric falou também, da interdisciplinaridade da arte, vocês podem perceber que a arte, ela está, assim, em todas as disciplinas, por exemplo, história. A história, ela conta, né, muitos dos acontecimentos pela arte, né? Geografia, no livro de geografia tem arte, no livro de matemática. Então, assim, essas questões do Enem, eles sempre contextualizam com outra disciplina. Geralmente é assim, né? Então, uma coisa que vocês chamam a atenção para vocês observarem. E a arte, ela sempre tem essa questão de mostrar o tempo e o espaço, né? Quando estamos, o tempo, fala o tempo, né? E onde estamos, fala onde nós estamos vivendo. Então, quando a gente fala de uma obra do Salvador Dalí, que estava lá, né, em Paris, na Europa, né? Vai ser diferente de uma obra da África, porque, né, na Angola, por exemplo, e aí eles vão ter materiais diferentes, eles vão estar num contexto social diferente. Então, a obra em si, a expressão, ela vai ter essas diferenças por todas as questões de espaço e tempo, né? E aí é isso, podemos ir para os artistas? E aí, gente, e essa obra aqui, quem já viu em algum lugar? Essa é famosa. Alguém quer chutar aí? Dá o palpite? Hã? Não escutei. Meu Deus, seu áudio tá cortando. Mas aqui tá até escrito, né? Assim, de quem que é e quando. Mas, sim, se vocês lembram, geralmente, onde vocês viram ela... Pedro, seu áudio está muito falhando. Ixi. Foi uma igreja no teto da Capela Sistina, não sei? Exatamente. Muito bem, Pedro, arrasou. A Capela Sistina, que fica lá no Vaticano. E aí tem essa obra famosa aí do Michelangelo, né, gente? Vocês lembram? Michelangelo do Renascimento, né? A gente lembra dos quatro tartarugas ninjas, não sei se vocês estão dessa época. Tem o Leonardo, o Michelangelo, o Rafael, Donatello. Isso, exatamente. São nomes de artistas do Renascimento, né? Que eles fazem, vocês sabiam disso? Que é uma referência à história da arte, à história do Renascimento. E aí, essa obra, o Gabriel Pensador, ele começa o clipe falando dela, assim, Capela Sistina, e aí ele faz uma rima depois com a Muralha da China, lugares para ir. Aí ele fala lugares para ir. E aí a Muralha da China eu coloquei aqui como exemplo, que tem também uma... Vou deixar para vocês, para a Julinha mandar para vocês... que tem uma performance da Marina Abramovic, que é essa artista bonita aqui, ó, que ela fez uma obra
ela fez uma performance que ela ia terminar o relacionamento dela com outro artista que chamava Line. Ela terminou o relacionamento dela com, cada um foi para uma ponta da muralha da China e eles filmaram todo o trajeto e eles se encontraram no meio do caminho e terminaram o relacionamento fazendo uma obra de arte. Olha que diferente, que vanguarda marina, né? E aí eles percorreram 2.500 quilômetros, foram 90 dias de caminhada para eles terminarem o relacionamento fazendo uma performance artística, gente. Tem dor para tudo, né? Mas eu achei legal falar para vocês porque dá para, né, a gente fazer muitas ligações nesse clipe. Mas eu queria falar também que daquela observação que você fez do nome do Gabriel Pensador com uma obra também. Tem aquela uma escultura que chama o Pensador do Rodin. O Pensador do Rodin, que é aquela. Com certeza vocês já viram que é uma estátua, tipo com a mão assim, o cara sentado com a mão assim pensando. E aí essa obra, a intenção dela é exatamente essa, de falar sobre essas reflexões do homem, sobre os pensamentos, sobre esses questionamentos que a gente tem o tempo todo, né? Sobre a existência da gente, sobre a existência da humanidade, por aí vai. E o Gabriel Pensador, ele, o nome dele, esse codinome dele, né? Esse pseudônimo, O Pensador, vem dessa obra de arte. E isso, assim, desde a década de 90, assim, com o primeiro disco do Gabriel Pensador, a capa do disco é essa obra do Rodin, só que com boné, assim, sabe? Que é essa fusão de uma coisa clássica com uma coisa contemporânea, né? Que faz... Que é exatamente o que acontece no clipe. Quando vocês assistirem o clipe, vocês vão ver que, ao mesmo tempo que ele está falando sobre a Capela Sistina, por exemplo, ele está falando do grafite, né? Que são dois mundos assim, que, querendo ou não, estão interligados, né? Que um vai complementando o outro dentro da história da arte, mas são duas linguagens completamente diferentes, assim, né? E de épocas diferentes, coisa de mais de 500 anos de uma para a outra. Contextos diferentes, mas interligados pela comunicação que a arte tem, né? Pelo poder de comunicação. E aí, tem essa obra aqui, que também está lá no clipe, e aí eu queria saber se mais alguém sabe aí de quem que é essa obra. E aí? Já viram essa obra em algum lugar? Assim, só viram, não sabe quem é? Não, já vi. Já? Já vi, não sei de quem é. Legal, Suzana, obrigada pela participação. isso mesmo, muita gente já viu essa obra e não sabe quem é, né? É normal isso, gente. Assim, e aí eu queria contar para vocês que no celular, ele tem uma... Quando a gente às vezes pesquisa muito por palavras, né? A gente busca, por exemplo, casal se beijando com lenço na cara. Você pode colocar assim lá no Google, ele vai te dar imagens. Só que o que a gente não sabe também é que o Google faz pesquisa reversa. Você, por imagens, às vezes você faz uma fotografia aqui, ó, dessa imagem, e aí ele te dá quem fez a obra. Ele faz onde tem mais imagens desse mesmo modelo. E te dá. Vocês sabiam disso? Que existe a pesquisa reversa? Em vez de você Não. pesquisar por palavras, você pode pesquisar também por imagens? Não. Não? Não sabia também. Legal, legal para você saber, porque às vezes você vê uma foto e fala assim, nossa, eu queria saber quem tirou essa foto, quem fez esse quadro. Aí você pode fazer essa pesquisa reversa. Eu vou pedir também para deixar o link para vocês experimentarem aí essa ferramenta, que é bem interessante. Então, gente, essa obra aqui, eu coloquei aqui um pouco sobre ela, ela é do René Magritte, e o René Magritte, essa é uma pintura de 1928, né, quase 100 anos atrás aí, e chama Os Amantes, The Lovers, né, que
em português seria Os Amantes. Ele está lá no Nova York, no Museu de Nova York, no MoMA. E é uma pintura muito famosa, que agora eles estão associando muito com essa questão da gente, da máscara que a gente tem que usar para sair de casa, né? Essa proteção que a gente tem que usar agora, nesse contexto que a gente está vivendo. Mas como que isso também tem outros símbolos, né? Aí mostra um casal se beijando com essa máscara aí. E aí eu coloquei um pouco um texto aqui falando sobre essa história dele. Uma curiosidade do Magritte é que esses símbolos são recorrentes nas suas obras. Ele faz parte do surrealismo, do movimento vanguarda que eu falei lá, que é o surrealismo, que trabalha com questões do imaginário, né? O surrealismo, a principal característica dele é trabalhar com questões inexistentes, vamos dizer assim, questões não, imagens, que podem ser também no universo onírico. O onírico significa dos sonhos, né, da imaginação. Então, o símbolo, né, desse tecido cobrindo o rosto também é recorrente em outras obras dele. Ele também pinta muito o céu, né, nuvens. São símbolos que são recorrentes na obra do René Magritte. Mais alguma ideia sobre o Magritte? Pois é. Uma coisa que ele teve uma vida, assim, ele faz essa... eu estava lendo uma pesquisa dele, ele fala que essas imagens o rosto tampado por tecido, que tem em outras obras dele, foi porque a mãe dele cometeu suicídio quando ele era pequeno, e ele achou o corpo da mãe dele, ele foi afogamento, e aí ele encontrou a mãe dele com a camisola no rosto, assim. Mas isso é especulação, ele mesmo acaba depois, no fim da vida dele, ele acaba desmentindo essas teorias, coisas de artista aí, né, gente? Mas só para chamar a atenção de algumas curiosidades. Eu acho que uma coisa que é legal, por exemplo, dessa situação que a Fábio falou agora, porque o artista, para ele poder chegar nesse objeto ali que ele pinta, né, das pessoas com o lenço e tal, ele teve que fazer associações que não necessariamente ele estudou para aquilo, né? Ele pegou elementos que ele conhecia e fez uma fusão com coisas que ele imaginava e virou uma terceira coisa. Essas duas coisas que ele usou virou uma terceira coisa. E eu acho que para um momento de prova, um momento acadêmico, como sei lá, do Enem, por exemplo, é legal a gente estar sempre atento para poder fazer essas ligações também, sabe? Porque às vezes vai ter uma coisa que você não sabe, né? Talvez, às vezes, a grande maioria das coisas a gente não sabe, né? Até que se a gente soubesse, a gente não tava lá fazendo prova. Mas então, tipo assim, e não quer dizer que você não saiba, tipo, não tenha aprendido aquilo. Às vezes você não vai lembrar, né? Quando eu digo que não sabe, é nesse aspecto. Então, eu acho que essa coisa de fazer essas associações com coisas que terceiras mesmo, sabe? Enquanto vocês estavam falando, eu fiquei pensando naquele filme que chama Quem Quer Ser um Milionário? Não sei se vocês já viram. Quem não viu, depois, se tiver de bobeira, dá uma assistida que é legal, assim. E aí o cara, ele vai num programa desses de pergunta, tipo o Show do Milhão, e todas as perguntas que o cara faz pra ele, ele sabia a resposta. Só que ele era um jovem que não tinha estudado. É pobre. Oi? É pobre. Ele era tipo pobre, assim. Aí as pessoas não acreditaram no, na inteligência dele para saber que ele tinha resposta. Exatamente. E aí a galera começa a falar, pô, como é que esse cara sabe esse tanto de coisa? Ele nunca nem estudou, ele mora, sabe, ele é pobre, tipo assim, a galera subestimava ele pela história que ele tinha, né? E de certa forma, um desses pontos do que eles pensavam, que era ele não ter conhecimento acadêmico, era verdade, porque ele realmente não tinha. Só que ele tinha um conhecimento de vida que ele conseguia associar todas as coisas que ele via às perguntas que os caras faziam, né? Então, tipo assim, eu fugi um pouco do que a gente estava falando, mas eu acho que num momento de prova, por exemplo, é legal a gente ficar atento a isso.
Tipo, sei lá, eu lembro que no filme tem uma pergunta, tipo, ah, qual é o presidente que está na nota de 100 dólares? Não lembro qual é a pergunta exatamente. Mas ele lembra que um dia ele ganhou uma nota de uma pessoa que estava passando. Ele olhou e falou, oh, que legal isso aqui, não sei o que e tal. E aquilo ficou na cabeça dele para sempre, sabe? Então, acho que... E é legal que ele usava associações sociais com elementos das perguntas. É... Uma coisa não tinha nada a ver com a outra, mas no fim tinha. Exatamente, exatamente. Isso é muito legal. E o legal é que o filme ele vai sendo construído nisso, né? Que vai passando as histórias que ele via lá, tipo assim, lembrava lá quando ele era criança. Assim. Então, eu acho que no momento de prova, eu depois que eu vi o filme, isso fez até mais sentido. Mas então, tipo, como a gente vai estar preparando para fazer uma prova, logo menos, é legal a gente estar afiado com esse tipo de raciocínio também, sabe? De às vezes, tipo, porra, eu não sei a resposta exata. Não sei, tipo, eu já vi falar sobre isso. Aí, sei lá, vamos supor que cai alguma coisa desse artista aqui, do Magritte, na prova. Vocês, mesmo não sabendo a resposta exata, a chance de vocês conseguirem fazer uma associação com isso que a gente está falando agora e com o negócio do pano na cabeça é maior. Né? E é claro que a gente não vai conseguir ter esse tipo de informação sobre todas as coisas da arte, né? Porque é muita coisa. Nem assim. A gente que tem dificuldade, tipo, né? Para ser professor, a gente sabe. Acho que é isso. O conhecimento tem que estar o tempo todo, né? Então, quanto mais vocês virem coisas diferentes, assim, assistirem programas e o Enem, ele tem esse negócio de fazer uma junção muito com temas atuais, né? Então, por exemplo, dentro desse cenário que a gente está agora de coronavírus, de manifestação, já começa a pensar, pô, o que, que poderia ser uma coisa, sabe? Tipo assim, o que, que poderia ser um tema para uma pergunta, né? Então, por exemplo, vocês já ficarem ligados aí num tema com, tipo, arte africana, por exemplo, arte negra, artistas negros, né? Do Brasil. Professor, mas eu acho que ouvi dizer que parece que a equipe do Bolsonaro vai ler a prova antes para saber qual que é o tema. Pô, tomara que não, né? Não, mas é assim, eu ouvi dizer uma coisa assim, não sei se procede ou não. Eu ouvi uma história assim também, mas eu não sei até que ponto esse povo tem poder para isso. Quer dizer, eles têm, né? Mas infelizmente eles têm. Mas eu não sei até que tanto eles seriam ousados de fazer uma coisa desse tipo. Mas enfim, é possível sim. Isso que... Quem foi que falou? Foi a Ana. Foi a Ana, né? Isso que você falou faz sentido, Ana. Ô, Ana, mas olha como eles são tão... Assim, tá tão maluco a coisa que igual ano passado, a gente nunca acreditou que o governo Bolsonaro ia fazer uma... O governo Bolsonaro ia fazer um tema de redação vinculado a cinema e cultura, né? A gente, nossa, ele tirou verba do cinema, como que... mas o tema foi justamente esse, né? Então, meio que parece que é para confundir mesmo a nossa cabeça, sabe? Eu acho que o lance das provas é exatamente isso, né? Ele não vai... Tipo assim, eu acho que pedir, por exemplo, uma, sei lá, uma redação sobre... manifestações é óbvio demais. Mas isso vai aparecer nas entrelinhas de alguma questão em algum momento da prova, sabe? Ou de história, ou de português, ou de arte mesmo. Então, eu acho que a gente tentar ficar antenado no maior número de assuntos e tentar fazer essas correlações entre um tema e outro. Né? É legal que... Eu, na época que eu fazia muita prova, assim, tipo concurso, essas coisas, eu sempre tinha um negócio que era tipo... Ler a questão, tentar entender ela na série dela mesmo, né? E, tipo, o que, que esse cara tá querendo falar? Beleza, entendi, ele quer me perguntar tal coisa. E depois disso, fazer essa junção com esse conhecimento, que era de fazer a ligação igual do cara do filme lá, e depois eliminar o que eu tinha, né? Tipo assim, pô, isso aqui eu tenho certeza que não é, sabe? Então, parece que a gente tá roubando a prova, tipo, o cara tá fazendo eliminação, mas é uma fórmula, né? É, são essas conexões, né? O conhecimento tem muito com essas conexões que a gente vai fazendo ao longo das nossas experiências, né? Essas nossas experiências de vida, elas vão nos dando material para fazer essas conexões. Marisa, só que me ajuda aqui, são 7h43. A gente vai até 50, você tá sem som.
Sempre falo. Oi! Oi. Tá bom, Flávia? Oi, gente, amor! Oi, todo mundo! Tudo jóia, que saudade! Também! Que bom! Eu não sabia que era você! Não! A Juju tinha me falado que você era professora de história. Mas não hoje, né? Depois. Eu estava tentando chegar um pouquinho mais cedo, queria aproveitar. Ela falou que tinha dois convidados especiais. Eu falei, gente, eu tenho que ir lá ver isso. Ai, que ótimo. Máximo. Muito bom. Eu adorei, já adorei. Já peguei aqui o Magritte. Adoro o Magritte. Achei sensacional. Aí vamos terminar. Assim, mas a gente tem até 7h50, será? Normalmente um a gente atrasado. Fica à vontade, Flávia. A gente faz uma aula de 45, no máximo 50 minutos, para não ficar muito pesado e muito tarde para a gente descansar para amanhã. Fica à vontade, fecha a aula à vontade e tal. Eu estou curtindo aqui, que eu estava adorando a ideia. Ai, não, e vocês, depois da aula, ainda tem que ver o clipe, tá? Que a gente só tá. Mas o clipe é rapidinho. Tá, eu quero ver. Tá bom, aí eu vou deixar os links para vocês no chat. Mas vamos lá, esse quadro aqui, gente. Alguém já viu? Ó, eu vou contar que esse quadro é o quadro do Salvador Dalí. Ele chama A Persistência da Memória. Olha como é que ele está coladinho lá com o Magritte. Magritte está em 1928, Persistência da Memória, 1931. Ele também é um artista da vanguarda surrealista, né? Então, esse símbolo, geralmente a gente vê muito quando está verão, aí as pessoas colocam que até os relógios estão derretendo, né? Fazendo uma associação com a temperatura. Então, esse relógio aqui, ele está bem recorrente aí em algumas imagens. Mas por que que essa obra, ela está lá no clipe do Salvador Dalí, do Gabriel Pensador? Por conta dessa questão da gente estar confinado, né? Então, é uma reflexão que a gente faz sobre o nosso tempo. Como que é o tempo dentro, a gente está dentro de casa, né? Como que a gente está... Qual que é essa mudança, assim, né? E aí ele fala que os relógios estão... Vou deixar para vocês lerem esse texto, tá? Que vocês vão receber esse material. Mas uma reflexão sobre o tempo, principalmente com esses relógios moles, que aparecem nessa tela do Salvador Dalí. Outra obra de arte que está também no clipe, essa escultura do Alexander Milov, que chama Amor. E essa escultura, ela tem duas crianças presos dentro de uma estrutura de ferro, que seriam dois adultos, um homem e uma mulher, virados de costas um para o outro, numa posição triste, solitária, e as crianças estão tendo um contato uma com a outra por trás dessa armadura. Então, há também nessa obra uma reflexão, uma simbologia muito grande da gente ficar preso, né, nessas questões quando a gente é adulto e perder essa criança que a gente tem, né, que a gente já foi um dia. Então, também é uma obra que me chamou a atenção no clipe. E aí, vou terminar com o maravilhoso Banksy, né, que ele fez essa obra e tem feito muitas obras, mas nos últimos dias de quarentena ele deixou essa obra homenageando os enfermeiros, né, as pessoas que estão na linha de frente aí do combate à corona e tal. E aí ele fez esse símbolo e deixou num hospital de Londres. Ele é Inglaterra, da Inglaterra, porque ele é inglês. E aí a criança, ela prefere brincar com a enfermeira, a bonequinha da enfermeira, do que o Batman lá que está lá atrás na caixinha de brinquedos dele, fazendo essa referência dos profissionais de saúde com super-heróis, né? Essa obra, ela foi a segunda obra de produção dele. Na quarentena, primeiro ele colocou essa obra aqui, que ele falou assim, home office em casa, minha mulher não gosta que eu faça home office em casa. Foi no banheiro dele e ele fez uma ironia assim, com essa questão de estar em casa, né?
O legal é que ele posta tudo no Instagram dele. Eu aposto que vocês têm Instagram, porque Instagram é uma rede aí de tá todo mundo entrando. E ele, então, eu dou a dica de vocês seguirem ele na conta do Instagram. E aí, eu acho que você poderia falar um pouco da história do Banksy, né? Que eu acho que você, só para resumir rapidinho, assim, só para os meninos entenderem. É, então, o Banksy é um artista em inglês, né? Que pinta desde a década de 90, mais ou menos. E ele, o grande mote do trabalho dele, ele surgiu fazendo exatamente coisas na rua, né? Como, meio que como um protesto pelo formato que a gente entende do mercado de arte, né? Que é o, tipo, você só pode ter acesso a uma obra de arte se você tiver dinheiro. Se você tiver dinheiro para ir no museu, se você tiver dinheiro para ir numa galeria, se você tiver dinheiro para comprar uma obra de arte. Então, a ideia dele era exatamente fazer um sistema invertido disso, né? Que, se a gente for analisar, também é o mesmo caminho pelo qual passa o grafite em geral, né? Que é ser, na minha opinião, assim, a expressão artística mais democrática que tem, que ela é na rua para todo mundo, né? Então, você não precisa se deslocar até um lugar para poder ver. Pode falar. Não, eu só vou fechar aqui a nossa apresentação, fechar o compartilhamento do slide, aí você vai falando, uhum. E aí eu vou mandando os links aqui no chat. É, e aí o Banksy apareceu dessa forma, e aí ele começou a ficar famoso, né? Porque ele sempre teve essa pegada mais política, ele nunca teve uma preocupação de fazer uma obra de arte limpinha, bonitinha, com cores agradáveis, com imagens agradáveis, né? A proposta dele sempre foi o contrário disso, assim, na verdade. E aí ele começou a ficar muito famoso, começou a ser vendido, né? Tipo assim, ele não fazia coisas para vender, mas ele ia lá e pintava o muro de uma casa. E aí, como ele ficou famoso, o dono daquela casa ia lá, arrancava o muro e vendia para outras pessoas, sabe? Olha que loucura, né? E é bizarro, porque, tipo assim, ele começou a fazer o negócio desse jeito exatamente para não cair nessa do mercado. Então, ele... um contraponto, assim, muito louco, que se a gente for analisar, que você fala, pô, e agora? O que esse cara tá... Será que ele tá cumprindo o papel pelo qual ele veio fazer isso? Né? Eu não tenho uma resposta exata para isso. E pegando um gancho no que a gente estava falando antes, de todas essas funções que é legal a gente fazer no decorrer da vida e no processo de ensino, no processo de fazer prova, o Banksy também ele passa por esse caminho de fazer várias fusões interdisciplinares aí do que ele faz. Né? Ao mesmo tempo que ele faz, ele é um artista que ele está dentro das galerias, ele está na rua, né? Ele faz cinema, né? ele não é um cara que só pinta, assim, ah, fiz um grafite. Ele é um cara que produz filme, ele produz documentários, né? Tudo sobre ele. Ele produz músicas, né? Porque ele já fez capas de disco, né? É ligado com uma galera da música. Instalação também, né? Então, ele é um multiartista. E uma coisa que é mais legal de tudo isso é que ninguém sabe quem é o Banksy. Né? Ele não aparece, não tem a cara dele. Não dá pra falar, ah, foi esse cara que pintou. Ele não tem identidade, assim, né? A gente não sabe qual que é a identidade dele. Isso é muito legal porque existem várias teorias. Existe a teoria de que é um cara famoso, aí, vocalista de uma banda. Né? Existe uma teoria que é um coletivo, que são vários artistas. Existe a teoria de que é um coletivo que a chefe do coletivo, a pessoa que é a cabeça do grupo, é uma mulher. Né? Então... Ou talvez é porque ele não tenha ego e não queira se aparecer, não? Oi? Talvez é porque ele não tenha ego, assim, não, e realmente é, a ideia... É, total. Acho a ideia ele... é realmente não... É falta de ego, não sei. Pensar em artista doido. Suzana, olha que legal. Geralmente a gente fala que os artistas têm um ego tão grande, né? É uma das coisas... Mas às vezes é muito contrário, assim. E ele está quebrando um paradigma, né? Ele está sendo vanguarda a ponto de quebrar essa ideia fixa, né? Que é essa questão do artista sempre ter essa necessidade de aplausos e de aparecer, né? Sim.
Oi, gente. Então é isso, a gente até se estendeu um pouco mais. Foi tão bom esse momento com vocês. Eu queria perguntar se tem alguma dúvida. Eu deixei o Saul falou, né? Tem uma obra do Banksy no Muro da Cisjordânia, assim. Ele fez uma viagem, né, para o Oriente Médio, e nessa época ele estava lá, ele pintou vários lugares, assim, todos com essa temática. Ah, inclusive, pegando um lance agora que eu veio aqui na cabeça, tem uma que eu não sei se é essa da Cisjordânia exatamente, mas é algum lugar do Oriente Médio que ele pintou numa ruína lá daquele cenário de guerra, né? Ele pintou exatamente uma versão dele do pensador, que é o artista que, a obra que a gente estava falando mais cedo, né? Do Rodin, que foi a obra que inspirou o nome do Gabriel Pensador. Tem uma obra do Banks que é uma releitura dessa obra. Que olha só que legal, a gente nem falou do Banks para poder falar disso, agora que eu lembrei. A gente fez uma conexão do início da nossa aula para agora sobre o Banks. Gente, vocês têm mais algum comentário, alguma pergunta? Eu estou deixando aqui agora um link que é dessa apresentação que eu deixei, com a letra, essa apresentação que eu fiz em PDF. Né, com a letra, com aquelas imagens, com aqueles textos de informações dos artistas, para vocês também terem aí. Mas se vocês não conseguirem baixar pelo link, eu vou mandar para a Julinha, e aí a Julinha vai mandar para vocês, tá bom? Então, tá bom. Tem alguma pergunta? Não? Tranquilo? Foi bem explicado. Gostaram, gente? Bom, então agora vocês vão ficar com o clipe. Mandei o clipe aqui. E aí assistam, escutem a música. É uma música muito legal e que fala muito desse que a gente está vivendo. Então, acho que vocês vão curtir, tá bom? Tá bom. Obrigada, professora. Obrigada, professora. Obrigada a vocês. Boa noite, tudo de bom. E aí, se der, a gente volta. Volta mais. Obrigada, Flávia. Obrigada. Por favor, volta sempre. Obrigada. Obrigada a vocês, querida. Valeu, gente. Um abraço. Beijo. Obrigado. Beijo. Que bom. Saudade, adorei te ver. Também. Nossa, nossos murais da escola, hein? Pois é. Nossa Senhora. Vamos pra quando, hein? Volta. Acaba logo o pandemônio. É, vai voltar. É, bem pandemônio. Pandemônio, não é? Ah, adorei. Exatamente. Ah, gente, foi ótimo nosso momento. Bom que a gente encontra mais. Beijo. Beijo, querida. Tá, obrigado, professores. Tchau.